Muito boa noite, estamos começando mais uma edição do nosso Mundo da Criança aqui pelo seu Canal 4 e é sempre muito bom contar com a sua audiência, a sua participação. O nosso Mundo da Criança sempre em nome de Pimenta Pimentinha, Confiança Esmeralda e Confiança Aquários, o melhor da moda infanto-juvenil. Do 0 aos 16, você tem o melhor da moda em uma das duas lojas que estão prontinhas esperando por você. E claro, palavra mágica lá para o desconto é: Dr. Francisco me mandou aqui. Pronto, isso aí já tem 10% só nessa fala. Mas ao meu lado ele, Dr. Francisco de Agostinho Júnior, também conosco hoje, Dr. Bruno Baldinotti, que é voluntário do projeto Amor de Criança e está aqui para lançar o site do Amor de Criança. É isso, doutor? Muito boa noite. Boa noite, Marcos Vinícius. Muito boa noite a você, telespectador, que inicia com a gente o programa O Mundo da Criança. Hoje a gente tem uma noite assim que nós estamos muito felizes, realmente gratos a Deus por essa oportunidade, porque é mais um avanço do projeto Amor de Criança. Projeto Amor de Criança, para você que é telespectador, é o projeto que procura dar uma assistência médica, uma assistência social às crianças com paralisia cerebral. Projeto que ocorre, que acontece na Universidade de Marília, a nossa Unimar, que tem dado todo o apoio, todo o respaldo para que esse projeto ganhe corpo, ele se desenvolva, e isso tem acontecido ao longo dos 5 anos. E hoje nós estamos vencendo mais uma etapa. Não é muito fácil, Marcos, você trabalhar com o desejo, mas há sempre limitações, há sempre dificuldades, mesmo que o seu desejo seja o do bem, como é o da Universidade de Marília, em oferecer às crianças com paralisia cerebral um atendimento assim, científico, humano, para que a gente consiga dar a essas crianças a dignidade de vida que ela precisa e que as suas famílias precisam. E nós temos a honra hoje, porque o Dr. Bruno Baldinotti, além de ser muito amigo, é uma pessoa que se envolveu voluntariamente com o projeto Amor de Criança, que demonstra um carinho muito especial para com as crianças, e isso é muito importante. Você está trabalhando com gente que você percebe que tem o coração voltado para aquela atitude, para aquele desejo de que as coisas aconteçam e dê certo. Então, o Dr. Bruno Baldinotti, assim como várias pessoas que são voluntárias, realmente tem um carinho especial pela criança. E esse é o nosso desejo, é atender a criança, atender a família necessitada. Porque a criança com paralisia cerebral, que faz parte desse projeto Amor de Criança, que acontece na Unimar, são todas crianças marcadas pela limitação socioeconômica. São todas as crianças do Sistema Único de Saúde. E a gente precisa de muito apoio. Marco, você conhece o ambulatório, sabe das dificuldades, sabe das limitações de cada família, de cada criança. E a gente procura sempre estar inventando para poder servir melhor. E hoje nós vamos apresentar aqui, o Dr. Bruno vai apresentar, porque ele espontaneamente criou, desenvolveu, junto a pessoas especializadas, um site do projeto Amor de Criança. Site que vai tornar o projeto, que é importante para nós, com uma transparência absoluta, vai tornar, dar a oportunidade de todos os voluntários participarem, e você que está distante vai dar a oportunidade de você participar à distância, contribuindo, colaborando e ao mesmo tempo sabendo aquilo que acontece no projeto Amor de Criança. Então, para a gente, isso aí é muito importante. É muito gostoso, Marco, quando você tem transparência do fato, você pode mostrar, não há reserva nenhuma naquilo que se faz. Então, o projeto Amor de Criança trabalha com essa liberdade, com o desejo de acertar e de beneficiar as crianças com paralisia cerebral. Então, por isso aqui nós convidamos o Dr. Bruno, e o programa se honra muito pelo fato de poder ser o primeiro a falar desse site. Bruno, eu quero realmente de coração te agradecer pela presença,
sei que você é um advogado, ocupado, etc., mas que boa parte do seu tempo você tem dedicado às crianças com paralisia cerebral. E isso, nós somos muito gratos por isso e porque você veio aqui hoje para falar deste novo evento, nessa nova empreitada que tem, mas com muito carinho sobre esse site. Obrigado e uma boa noite. Boa noite, Dr. Francisco, Marcos. Desde já eu já gostaria de agradecer ao convite e também dizer que é uma honra estar ao lado de vocês. Apesar da pouca idade, sempre me acompanhando o Marcos na própria rádio, na televisão. Dr. Francisco, tive a honra de conhecê-lo, tive a honra de transcender aos limites do Projeto Amor de Criança. Posso falar que eu sou um grande amigo dele. E hoje é uma data muito importante para o Projeto Amor de Criança, no tocante a trazer uma notoriedade, a trazer uma divulgação do que é feito no projeto. Hoje o projeto ele rompe barreiras. Nós estamos numa era da tecnologia e você ficar limitado a esse espaço físico, você acaba limitando a você propagar a sua imagem. Nesse sentido, o Projeto Amor de Criança, a partir de hoje, ele passa a ter uma notoriedade nacional e quiçá internacional no tocante a demonstrar o que é feito, trazer transparência para aquelas pessoas que não podem estar fisicamente no Projeto Amor de Criança e, de certa forma, contribuir para com o projeto. O site do Projeto Amor de Criança ele foi feito por profissionais e profissionais de alto gabarito aqui da região. Apesar, diante da natureza beneficente do projeto, esses profissionais se candidataram, se propiciaram voluntariamente a desenvolver esse site. Olha aí que legal. Sim. E são profissionais que, se você for fazer uma consultoria, ou melhor, fazer um orçamento, é algo que é fora da... dispendioso. Então, nesse sentido... Das propostas do projeto, entende, Marcos? E isso foi trabalho, o elemento que estabeleceu esse vínculo, essa ligação, foi o Dr. Bruno. É que assim, é um investimento importante? É, mas o projeto tem outras prioridades. Sim. Mas há necessidade? Então se a gente consegue de uma forma dessa, é brilhante, né? Conforme o doutor foi atrás das parcerias aí. Sim. E essas parcerias, na hora que você leva para esse empresário e você fala o porquê de você ter um site, na hora ele não pensa três vezes, vamos apoiar. E como que saiu esse site? Como que surgiu? Na verdade, são dois profissionais, pessoal da Gush e da Strike On, eles procuraram fazer um estudo dos melhores sites de instituições beneficentes. E a partir desses sites, houve o desenvolvimento do site do Projeto Amor de Criança. Então eu estou falando que o site do Projeto Amor de Criança, no âmbito das instituições beneficentes, ele é um dos melhores sites, ele é um dos sites mais completos para você trazer uma transparência, para você poder fazer essa interligação com o Projeto Amor de Criança e a sociedade. Isso é importante, né, Marcos? Porque essas coisas qualificam, né, o projeto, qualificam o trabalho e dá honra à cidade. Né? Então, o Projeto Amor de Criança, né, é alguma coisa da nossa cidade, da nossa Marília, que serve à região. Nós temos muitas cidades da região participando, dá honra à universidade, e isso realmente é o nosso desejo, de que as coisas aconteçam realmente com qualidade. Aí, eu acho que o segundo bloco, Marcos, a gente pode começar a mostrar, né, Bruno, como é que isso vai funcionar para o telespectador entender. Né? Legal, rapidinho o intervalo, a gente volta na sequência para falar mais dessa novidade, que é o www.projetoamordecriança.com.br. É isso aí, esse é o endereço que você vai acessar e vai curtir, vai viajar, vai navegar ali dentro dele e vai apresentar para o mundo. Rapidinho a gente volta, não sai daí não, até já.